Olá, telespectadores. Bem-vindos novamente ao programa CPLP na GMN. Como já sabemos, este programa tem como objetivo apresentar-vos as últimas informações ocorridas na comunidade dos países de língua portuguesa. Iniciamos com a primeira informação. Deu início o julgamento dos alegados autores do crime de homicídio do triatleta Luís Grilo. Segue-se as declarações aos jornalistas da advogada de Rosa Grilo, Tânia Reis, a chegada ao Tribunal de Loures. Expectativa para meio-dia. Hoje já são ouvidos os arguídos, portanto, se prestarem declarações, não é? Portanto, isso ainda há muita audiência. Mas Rosa Grilo falará, naturalmente. Ainda não vou dizer. Isso depois, no final, vocês irão saber. Aliás, no decurso da audiência, possivelmente irão até transmitir, Rosa porque podem assistir. Eu não vou dizer se ela... Ao longo do inquérito, mas eu não vou dizer, não lhe vou responder agora. Teria que ser utilizado o depoimento dela. Pronto, exato, pode ser ouvido, mas eu não lhe vou já dizer se ela irá ou não prestar declarações, está bem? E dispensaram a fase de instrução. Têm boa expectativa para este julgamento? O que eu posso dizer é que hoje efetivamente é que começa o julgamento. É a única coisa que eu posso dizer. E não tudo aquilo que tem vindo a ser divulgado cá para fora. Hoje sim começa o julgamento. Diga. Qual é que é a opinião em relação ao recurso ao Tribunal de Júri? Em relação ao Tribunal de Júri. É, efetivamente não deixam de ser cidadãos que tiveram acesso a toda a informação, alguma dela que não corresponde à realidade, e isso poderá ser prejudicial eventualmente. Mas hoje é que começa o julgamento, hoje é que irá começar a ser produzida a prova e pronto, e temos que aguardar o desenrolar. Pediu que fosse filmado este julgamento. De alguma forma espera que essas reações de Rosa, da sua cliente, possam ser importantes em sede de recurso, é isso? Tanto as da Rosa como as de António, sim, é essa a ideia, exatamente, mas ainda não tenho despacho, ainda não. E tem falado com a Rosa Grilo nos últimos dias, como é que a arguida também vai encarar esta fase? Está tranquila, claro que está ansiosa, não vou dizer que não está, mas está tranquila. E eu, acima de tudo, acredito na inocência da minha cliente e acredito que agora sim irão vir ao de cima muitas coisas que realmente não vieram. E mais não digo, e depois no desenrolar da audiência vocês também têm acesso a lá estar dentro e irão perceber o que é que eu estou a dizer. As declarações. Principalmente no dia em que serão ouvidas algumas das testemunhas. Que serão? Eu não vou dizer, não vou falar, peço mas desculpa. Mas são conhecidas de testemunhas, o processo nesta fase é público, é alguma testemunha pública? O processo nesta fase é público. Testemunhas que estão no processo e que vocês depois irão perceber o que é que eu estou a dizer isto, mas que não irão ser ouvidas hoje, como já disse, porque hoje não serão ouvidos os arguidos. Apesar de ter sido apreendido mais de 1,3 milhões de euros no espaço europeu, a Polícia Judiciária de Portugal alertou que ainda estão a circular várias centenas de notas falsas. Mais de 1 milhão de euros. Este foi o valor que a PJ apreendeu depois de desmantelar a segunda maior rede de contrafação de moeda no espaço europeu. A rede foi formada no início de 2017 e desde aí produziu milhares de notas de euros falsas, mas com muito boa qualidade. As notas eram comercializadas através da Darknet, eram publicitadas e recebidas as encomendas, regra geral, por essa via ou através de algumas aplicações móveis. E, posteriormente, o presumível cabecilha remetia essa informação aos elementos do grupo que se encontravam em Portugal, que, por sua vez, produziam as notas e procediam ao seu envio por correio, quer recorrendo ao correio normal, quer a encomendas expresso. Realmente era utilizado um papel de segurança, com incremento do filamento de segurança, com uma percentagem elevada de algodão, além de bandas holográficas, da própria tinta utilizada na impressão UV, para que as notas, de alguma forma, sujeitas a esse teste, levassem ao engano quem fizesse o teste, além das própria marca da água e a simulação de talho doce, sendo, por isso, notas bastante, bastante elaboradas. Três notas de 50 em cada folha. Apesar da apreensão, a PJ alertou para o facto de ainda estarem a circular várias centenas de notas falsas. Os criminosos conseguiam entre 20 a 25% do lucro, ou seja, 100 mil euros, eram vendidos por 20 ou 25 mil euros. Estas notas contrafeitas foram apreendidas em praticamente todo o espaço europeu e ao todo 5 pessoas foram detidas. Entre estes está um português de 35 anos, considerado pela PJ como o cabecilha da rede. Detido na Colômbia, foi posteriormente entregue à Polícia Judiciária em Portugal.
Um polícia angolano está a ser acusado da morte de 3 pessoas e do ferimento de 2 outras na província do Kwanza Sul, por suposta questão passional. O incidente ocorreu no passado de domingo, quando o agente da polícia invadiu o hospital da Vila do Ebo, na província do Kwanza Sul. A polícia terá disparado contra pacientes e um enfermeiro. Segundo o diretor do Serviço de Investigação Criminal, Oliveira de Almeida, a polícia já se encontra detido. A situação terá começado quando o agente que se encontrava de folga terá desferido golpes com arma branca contra uma vizinha. Suspeita-se que terá insinuado que a sua mulher o traiu. Na sequência, a vítima terá procurado cuidados médicos na unidade hospitalar. Já o polícia de 34 anos terá ido ao comando municipal da polícia buscar a arma com que cometeu o crime. Ao chegar ao hospital, o polícia alegadamente terá efetuado disparos que atingiram um enfermeiro em serviço. 2 pacientes acabaram por morrer, enquanto outro doente e a cozinheira do hospital ficaram feridos. O Gabinete das Nações Unidas contra a Droga e o Crime alertou que Moçambique se tornou num corredor de grandes volumes de substâncias ilícitas. Defendeu, por isso, uma maior cooperação internacional para sua prevenção. O representante da UNOC, César Guedes, manifestou preocupação com o tráfico de substâncias ilícitas em Moçambique. O responsável falava durante o seminário sobre a formulação de um plano estratégico contra o crime organizado transnacional, droga e terrorismo. Segundo César Guedes, a costa moçambicana é cada vez mais usada como um corredor importante para a heroína proveniente do Afeganistão. Serve também de trânsito para outras regiões do mundo. Para inverter esta situação, o país deve apostar na intensificação da cooperação regional e internacional. Nesse sentido, o representante da UNOC elogiou a parceria entre Moçambique, Tanzânia e África do Sul para o combate ao tráfico de drogas. César Guedes mostrou-se disponível para dar assistência e formular políticas de combate à criminalidade transnacional organizada. O Plano Estratégico contra o Crime Organizado Transnacional, Droga e Terrorismo vai permitir a Moçambique mobilizar apoio internacional para o seu combate. O encontro teve uma duração de 3 dias e reuniu representantes do governo moçambicano e peritos da UNOR. O Brasil registrou cerca de 5 mil focos de incêndios na Amazônia brasileira nos 8 primeiros dias de setembro. Segundo o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, registrou-se desde o início do ano um aumento de 47%. Segundo o programa de incêndios, registraram-se entre janeiro e 8 de setembro cerca de 52 mil focos de incêndios. Este número representa um aumento de 47% face ao mesmo período do ano passado, onde se registraram aproximadamente 35 mil incêndios. Agora, neste exato momento, se há algum incêndio no estado de Rondônia, nós podemos afirmar com alguma segurança que, em virtude das equipes terem atuado de forma integrada, com grande sucesso, e também com a chuva que nós tivemos hoje, provavelmente nós não temos incêndio na área de Rondônia. Neste ano, o estado brasileiro do Pará teve o maior número de incêndios, com cerca de 20 mil fogos. Apresenta um crescimento de 81% face a 2018, indicou o sistema do INPE. A Amazônia é a maior floresta tropical do mundo e possui a maior biodiversidade registrada numa área do planeta. Tem cerca de 5,5 milhões de quilômetros quadrados e inclui territórios do Brasil, Peru, Colômbia, Venezuela, entre outros. Mas eu não tenho como afirmar desses 40 locais, grandes locais de incêndio, se a origem foi criminosa ou se a origem foi natural ou espontânea. Mas a maioria, sim, a maioria desses incêndios, sim, são incêndios criminosos. Segundo o estudo, a desflorestação da Amazônia aumentou 222% em agosto deste ano, face ao mesmo período de 2018. No Brasil, o chefe de uma tribo indígena no coração da Amazônia disse que madeireiros ilegais causaram danos numa área protegida.
O chefe Turu Arara, que vive na reserva terra indígena Arara, disse que os madeireiros estão a prejudicar todas as riquezas das terras indígenas. Referiu ainda que a sua comunidade denunciou os incidentes às autoridades governamentais. No entanto, nenhuma ação foi ainda tomada. Quase desmaiou. Minha esposa quase desmaiou. Caiu. Aí, outro... minha filha está correndo para ajudar ela para puxar. Aí ele pergunta o que foi... Fumaça entrou no peito dela, caiu. De acordo com os dados do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais do Brasil, a desflorestação da Amazônia subiu mais de 88% em junho deste ano, em comparação com o mesmo período do ano anterior. O Brasil tem mais de 850 mil indígenas, que compõem menos de 1% da sua população. Elas vivem em reservas, o que é equivalente a cerca de 13% do território do país. Essa água está muito suja, né, por causa do fogo, né? Essa é a água que a gente está bebendo, né? É por isso que eu estou pedindo para vocês ajuda, porque aqui tem muita criança, né, precisa tomar água limpa, né? É do poço. É por isso que eu estou pedindo ajuda. O presidente brasileiro Jair Bolsonaro disse que era demasiado terreno para tão poucas pessoas, pelo que prometeu rever algumas fronteiras. Segundo Bolsonaro, grande parte do território do país é improdutivo porque as tribos indígenas têm direitos especiais. O candidato às eleições presidenciais da Guiné-Bissau, Domingos Pereira, pediu reconciliação aos guineenses e prometeu promover a unidade nacional. Acompanhado por vários membros do atual governo guineense, Domingos Pereira prometeu que não demitirá nenhum governo eleito democraticamente pelos guineenses. O candidato prometeu também que, se for presidente, o Palácio da Presidência estará aberto à população. Afirmou ainda que, enquanto presidente, pretende chamar a atenção do governo e falar a favor das mulheres, crianças e idosos. A ministra da Saúde de Portugal ressaltou que existem dificuldades no acesso a medicamentos inovadores por motivos financeiros em Portugal. Remeteu para os peritos e técnicos um entendimento sobre os fármacos para o cancro. Em Portugal, não existem dificuldades no acesso a medicamentos inovadores por motivos financeiros. Quem o diz é a ministra da Saúde, quando questionada esta terça-feira sobre a posição assumida pela Ordem dos Médicos, que afirma que há clínicos que estão a ser impedidos de proteger a vida de doentes com cancro. A Ordem denunciou barreiras no acesso a medicamentos potencialmente inovadores que colocam doentes em risco de vida. Não há qualquer restrição ao acesso à inovação por razões de natureza financeira, como casos recentes bem conhecidos, todos os portugueses o mostram de uma forma absolutamente clara e inequívoca. Rejeito por completo essa perspectiva. Todas as comissões técnicas que integram as diversas estruturas do Ministério da Saúde e que integram também o Infarmed, são comissões técnicas e, portanto, regem-se por critérios estritamente técnicos, de juízos, de racionalidade e de avaliação pautados por critérios objetivos sobre aquilo que lhes é submetido para efeitos de avaliação. Aquilo que impera é o juízo técnico e, portanto, estou em crer que a continuação da discussão em sede própria, que é uma sede técnica e talvez com algum resguardo, será a melhor forma de os técnicos, os peritos chegarem a uma conclusão. A tomada de posição hoje divulgada pela Ordem dos Médicos surgiu após a denúncia do Colégio de Oncologia Médica, que indica que o Infarmed recusou tratamentos contra o cancro que poderiam ter impacto na vida dos doentes. Para a ministra da Saúde, o caso recente das crianças com a forma mais grave da atrofia muscular espinhal, como a bebé Matilde, que serão tratadas no Serviço Nacional de Saúde com acesso a um medicamento inovador, é um dos exemplos de que não há barreiras à inovação por restrições financeiras. A ex-embaixadora de Portugal na Indonésia, Ana Gomes, apoia a adesão de Timor-Leste à ASEAN.
Ana Gomes falava na segunda-feira após ter efetuado uma visita às instalações do Grupo Média Nacional em Dili. Segundo a ex-embaixadora, apesar de vários desafios que ocorram atualmente no mundo, nomeadamente a competição vivida entre as potências mundiais, mantém o seu apoio na adesão de Timor-Leste à ASEAN. Tanto quanto eu sei, esse é um desígnio que há muito tempo foi determinado pela liderança timorense. Faz todo sentido. Timor-Leste está plenamente integrado na sua região. A ASEAN, eu gostava que a ASEAN até fosse aprofundasse os seus laços, mais no sentido, por exemplo, na linha do que é o processo de integração da própria União Europeia. E sem dúvida que Timor-Leste é uma peça importante e pode ter um impulso num processo de integração da própria ASEAN. Portanto, eu sou defensora de que a ASEAN, de que Timor-Leste se integre na ASEAN. Gostaria de ver a ASEAN dar um pulo em frente mais significativo do que aquele que deu até agora. Mas, sem dúvida, que Timor-Leste será indispensável para vermos a ASEAN dar um pulo integrador, ainda por cima, num momento de grandes desequilíbrios internacionais, de grandes tensões internacionais, por causa da liderança que eu já há nos Estados Unidos, por causa das lideranças que há em alguns países europeus também, olha o desatino do Brexit na Grã-Bretanha, por causa do impacto da emergência de uma nova potência mundial, que é a China, e as contradições que isso provoca aqui na própria região, a Ásia-Pacífico, com outros países. E, portanto, não tenho dúvida nenhuma que Timor-Leste, como membro da ASEAN, ou mesmo já só como observador, faz uma diferença significativa e pode contribuir para uma ASEAN que sirva melhor os interesses de todos os países democráticos da região. Eu nunca desligo Timor-Leste do percurso democrático em que Timor-Leste se notabilizou nestes 20 anos. Ana Gomes pediu aos governantes que Timor-Leste apostasse no investimento do setor educativo para impulsionar a economia do país. Timor-Leste tem condições económicas extraordinárias comparadas com outros países. O grande problema é ter também condições subjetivas de capacitação do seu povo e dos seus quadros para aproveitar dos extraordinários recursos que tem. Eu penso que a estratégia que assentou no Acordo de Fronteiras e no efeito, digamos, determinante do petróleo é importante e é essencial até para depois Timor-Leste poder efetivamente diversificar as suas atividades noutras áreas onde há recursos que ainda estão por explorar. Por exemplo, a agricultura. Nós sabemos que há zonas do país, na Tarbora, onde, por exemplo, poderia haver 3 colheitas de arroz por ano, desde que haja estradas para as pessoas poderem escoar o arroz. Timor-Leste, se o Timor-Leste for autossuficiente em arroz ou noutros produtos, é evidente que menos dinheiro gasta em importá-los. Quem diz a agricultura diz as pescas, quem diz as pescas diz os recursos naturais, outros recursos naturais que estão por explorar, minerais, etc., em terra, para além do petróleo e do gás. E todas as outras atividades humanas que resultam do desenvolvimento das capacidades dos timorenses. Por isso é que eu acho que, de facto, o grande desafio é o da capacitação dos timorenses, é o da educação, educação, educação. Também o ex-presidente da República, José Ramos Horta, defendeu que é necessário e urgente que Timor-Leste desenvolva as infraestruturas básicas antes de aderir à ASEAN. Embora Timor-Leste tenha apresentado em 2011 a sua candidatura à organização regional, continua a aguardar a decisão final do processo de adesão aos países membros da ASEAN. Na passada semana, a Comissão Permanente da ASEAN esteve em Timor-Leste com o objetivo de proceder à avaliação de diferentes áreas, como a política, defesa, sociedade, economia e cultura. No final da estadia, a Comissão admitiu que a adesão de Timor-Leste à ASEAN é viável. Contudo, ainda não se pronunciou sobre o timing da adesão de Timor-Leste à ASEAN. Ana Gomes elogiou o desenvolvimento de Timor-Leste durante os últimos 20 anos. No entanto, considera necessário um maior investimento no setor da educação.
A ex-diplomata portuguesa falava na segunda-feira no estúdio do GMN após ter sido entrevistada no programa Diplomata. Ana Gomes destacou a importância da união entre os líderes timorenses para que o país desenvolva e garante o crescimento sustentável. O povo timor-leste já deu mais que provas de que é determinado, resistente, sabe o que quer e tem grande capacidade de organização. Isto foi demonstrado na resistência. E também já foi demonstrado nestes 20 anos de outra fase de construção do Estado. Ainda há muito a fazer e eu sei que há diferentes perspectivas sobre as estratégias de desenvolvimento, mas o que é preciso é que haja entendimento a nível da liderança e dos jovens quadros de como é que o país vai progredir num caminho democrático com desenvolvimento para todos. Norteado pelo interesse de todo o povo timor-leste. Não sou eu que vai dizer como é que isto se faz, são os timorenses, naturalmente, que sabem melhor. Eu, como amiga de Timor, devo dizer que, ainda agora, vindo cá a estas celebrações, fiquei muito contente por ver como tudo correu extraordinariamente bem, com uma organização impecável, com uma projeção da confiança do próprio povo de Timor-Leste no futuro do seu país e portanto, vou animada de que, por grandes que sejam os desafios, os timorenses têm todas as capacidades para os enfrentar e espero que, obviamente, os líderes históricos tenham também a sabedoria que já revelaram no passado, de pôr os interesses de todo o povo à frente das perspectivas e das querelas pessoais. Segundo a ex-eurodeputada, embora Timor-Leste tenha alcançado algumas melhorias nos setores das infraestruturas e recursos humanos, é necessário um maior investimento na educação. Ana Gomes foi embaixadora de Portugal na Indonésia entre 1999 e 2013, tendo assumido um papel determinante no processo de negociações com a Indonésia para a entrada da UNTAET em Timor-Leste. Eu fui a Baucau e voltei em 2h15, o que era impensável há uns anos atrás. E ainda a estrada ainda está em construção, mas já se anda bastante melhor. Também fui a Aileu e também vi que a estrada está em construção, para Liquiçá, para Mauara já se vai muito bem. Eu acho que uma grande diferença é a eletrificação de todo o país, é impressionante a diferença na qualidade de vida das pessoas que faz ter acesso à luz elétrica, que acontece pela primeira vez para muitas das localidades, para a maioria esmagadora da população timorense. Bom, e eu acho que há muitos outros desafios, mas sem dúvida que o mais importante é o que resulta da educação, da qualificação dos quadros. Hoje, felizmente, Timor já tem muitos jovens qualificados, capazes, em todos os níveis da intervenção. Precisa ter mais, precisa de investir mais na educação, precisa de diversificar também as atividades para criar emprego para os jovens. Mas eu tenho confiança que as instituições e os dirigentes timorenses encontrarão a sabedoria para responder a esses tremendos desafios. A ex-diplomata foi igualmente decisiva no reatamento das relações bilaterais entre Portugal e Indonésia após a independência de Timor-Leste em 2002. Ana Gomes esteve em Timor-Leste a participar na comemoração dos 20 anos da consulta popular em Tachitolo, Dili. A marca centenária Couto, célebre pela pasta dentífrica, esteve para ser vendida, mas o casamento do administrador da empresa fez aumentar as vendas para 1 milhão de euros. O próximo passo é abrir uma nova fábrica em 2022. Amor, pasta dos dentes, internet e sul-coreanos. Uma combinação improvável, mas que foi reunida pela empresa centenária Couto. O uso das redes sociais fez a marca tradicional portuguesa popular na Coreia do Sul, o que ajudou até à expansão da fábrica, prevista para 2022. A fábrica nasceu da farmácia Couto, no Porto. Já expandimos para Gaia,
onde estamos agora. Mas chegamos à conclusão que ainda é pequeno o espaço. Portanto, para a ideia que temos de aumentar mais, temos que procurar um novo local que está em vista aqui perto. Conheci o Alberto aqui na Couto para colocar ar-condicionado. A partir daí começou a nossa relação. Em 2016 casamos, entrei na vida dele e eu onde achei que realmente que já era a minha paixão a Couto, em que realmente a Couto tinha muito mais para dar. Neste momento precisamos realmente de uma fábrica muito maior, precisamos mais máquinas, mais pessoal, porque as máquinas não funcionam realmente sozinhas. Precisamos de uma estrutura totalmente diferente, além disso, porque nós agora, para a venda que já fazemos, já não conseguimos ter um estoque cá dentro para a que precisamos. A Couto prevê que a expansão possa acompanhar a procura do mercado internacional. É sobretudo o design, com imagética portuguesa de meados do século XX, que torna a marca atrativa lá fora. Porquê que os coreanos ou as coreanas gostam tanto dos produtos Couto? Gostam pela qualidade, pela diferença e pela imagem dos produtos. Nós, quando fizemos produtos novos, não mexemos na imagem retro da pasta. Nós usamos a imagem retro e associamos artigos relacionados com Portugal, no caso um azulejo, que nós escolhemos em função das cores dos três produtos que nós tínhamos, que era a pasta, o desodorizante e a vaselina. E o mais interessante é que chegam lá, tiram fotografias, começam a mandar para pessoas lá para fora, que não sei para quê, e começam, mas aquilo é as quantidades. E se for ver a loja da Couto, aquilo é mínimo. E elas pedem cestos, só temos dois móveis, e pedem cestos para encher os seus cestos, porque elas compram mesmo às bagagens. Numa visita surpresa à loja da Couto, a agência Lusa pôde verificar o fenómeno. 5 clientes, todas sul-coreanas. You heard about this store and this Portuguese brand. Where? From the blog for travel. So I read about that before I came here. And then I heard that the ingredient is very nice, eco-friendly as well. And the design is very traditional. So I came here for that. A aposta nas redes sociais está, pelos vistos, a valer a pena. A Couto está, de acordo com a sua administração, a crescer ao ritmo de 20% ao ano desde 2018. Atingiu já um volume de negócios de 1 milhão de euros. Com ligação histórica ao Japão, o órgão de tubos renascentistas da sede de Évora chama hoje a catedral muitos turistas. Uma associação japonesa pretende apoiar o seu restauro. A música do órgão de tubos renascentista da sede de Évora não conhece fronteiras e tem linguagem universal. É um dos tesouros da catedral e atrai a atenção dos turistas, sobretudo os do Japão. É o mais antigo de Portugal e é o único no género. Digamos, é uma das joias aqui da catedral. Daí a necessidade que nós temos sempre de o ir, enfim, mantendo em condições de poder exercer a sua função, que é acompanhar, enfim, a liturgia e não só, para que os concertos sejam solicitados. E são muitas vezes solicitados, mesmo por grupos japoneses de turistas que vêm cá. Vêm sistematicamente excursões do Japão, principalmente do Japão, devido à história e à ligação que temos com o Japão, que vêm ouvir e pedem para que o órgão toque para eles um pequeno recital ou tocar um bocadinho, 10, 15 minutos para as visitas. Vêm também muito a televisões japonesas filmar o instrumento. Esse interesse histórico deve-se à passagem por Évora da missão Tenshu, a primeira embaixada japonesa à Europa no século XVI e que se dirigia a Roma via Madrid. Eles vêm a Évora e são recebidos por Dom Teotônio, onde estão cerca de uma semana. E eles fazem uma descrição fascinante do que viram aqui e uma das coisas que eles acharam espantoso foi o órgão, porque era um órgão enorme, com um som fabuloso, onde eles tocavam numa tecla e ouviam tocar, mexiam-se várias teclas. O órgão continua no roteiro desses turistas por Évora e é mencionado em livros de história ou em filmes e documentários japoneses. O instrumento precisa de uma revisão e até uma associação de amizade entre o Japão e Portugal quer apoiar o restauro do órgão e levou à cidade uma organista para um recital à medida.
temos alguns tubos inclinados lá em cima que evidenciam algum risco de queda, portanto até para a própria segurança do local têm de ser revistos. E depois o som, não é? Há tubos que não, este por exemplo, funciona, este não funciona. Portanto há muitos tubos aqui da fachada que precisam mesmo de ser revistos, é uma questão urgente. When I come back to Japan, I try to find the fund and the people who help this project. É importante ou não? É, sem dúvida nenhuma, porque com a colaboração deles torna-se mais fácil a recuperação do órgão. O restauro está estimado em cerca de 90 mil euros e a esperança está depositada ao Oriente. Foram as informações dadas nesta edição. Não se esqueçam de acompanhar o programa CPLP na GMN às segundas e quintas, às 5 horas da tarde, e repetição às terças e sextas, à mesma hora. Até a próxima.